Tá gravando aí. Tá gravando. Caralho, que porra é? Quê? Que porra é essa, babaca? Caralho! Eu vou te matar, cara. Eu vou te matar. Que? Tá achando que quê? Vai se ferrar. Porra, Felipe. Tu quer me fazer ter uma parada cardíaca aqui, desgraça? Que merda é essa? Eu não sei!